pipoquinhas na sua frente. Estão tão boas. Você acreditou que era barata? Eu jamais comeria baratas. Eu já comi dedinhos de crianças saborosos. Não, a bruxa de João e Maria morreu. Ela era muito tapada. Eu gosto muito mais da época de hoje. Há 500 anos não tinha essas listinhas. Tá bom, eu vou te dar só uma, tá bom? Deixe você apenas sentir o cheirinho. É como chocolate belga. Eu te transformo em pedra também. Atividade Goodberg. Vou ter de você. Vim aqui só pra te fazer vontade. Se considere com sorte por eu não comer os seus dedinhos. E não ria de mim, ou eu te transformo.